Olá pessoal, aqui é o Tony da Auto Checkup, oficina Diagnóstico Correto, e hoje com o chapéu do meu irmão Escopino, oficina forte, é isso aí. Hoje nós vamos falar sobre barulho traseiro na Ranger, tá? Nós estamos utilizando aqui a máquina da Rudicaro, ó. Pode ver que ela até está saindo fora de posição, mas a gente está com medo. Tem um barulho forte na traseira. Vem caracteristicamente bem aqui do fecho de mola, tá? Eu ponho a mão aqui, faz um... Olha. Tem um rangido. Tem o rangido e tem também o tranco, né? Ó. E tem um outro que ele bate, ó. Faz um toque-toque, ó. Ó. Tem dois, ó. Tum. Tô com medo de ficar aqui debaixo, mas ó. Fecho de mola fazendo barulho e o cubo de roda também fazendo barulho, tá? Cubo de roda não, rolamento, né? Então, mas eu começaria pelos fechos de mola, porque eles também têm uma pancada forte. Ó. E dá para perceber bastante que ele também faz barulho, ó. Que nem uma martelada. Ó. Então, aqui o diagnóstico. Muito carinho, com muito cuidado, com muito medo. Fecho de mola, tá estragado, tá rangindo e tá dando tranco. E aqui o cubo de roda também, às vezes ele se movimenta, tá dando um tranco também, tá dando toque. Aí tem que ver se há necessidade. Eu começaria primeiro pelo fecho de mola, que eu acho que vai ter a solução principal. E aqui no rolamento traseiro, teria que ver se tem algum jeito de calçá-lo. Eu desconheço, tá ok? É isso aí. Um abraço.